para Talentos LNF. Luiz Camilo bateu na primeira chegada, essa bola cruzada na boca do gol. Ele bate na velocidade, vem na perna esquerda, que bate pro gol. Boa defesa do Murilo, tem sobra. Jean-Henri é na velocidade que ele gosta, pela ala esquerda, já largou a ponta, veio pelo meio. Trabalhou no fundo, quadra, muito bem na antecipação por baixo. Por Coisa, trabalha com o Eric. Abre, trabalha com a perna esquerda, um bala. O Thierry vai mostrando muita habilidade, bom passe na grande área. De a bola, recupera Eric, se cruzar é perigo, muito bem na antecipação, tem sobra. Pois a marcação e perdeu a bola. Vem a equipe do Minas para marcar o primeiro. Virtuoso. Bola pelo meio. Boa passada na ala direita. Caiu para a perna esquerda. No meio quadra. Boa abertura na diagonal. Mateuzinho. Virtuoso. Tem sobra. Virtuoso de novo. Passo para o Mateuzinho e para o seu pai, apoiando sempre o filho. Valeu demais a todo mundo que está com a gente. Olha a sobra. Gol! Conseguiu dominar, essa bola veio meio esquisita e ele segue na disputa e chegou cortando tudo que tinha direito. Bahia, Eric, volta essa bola no meio quadro com o Pinheiro. Manda aí então no seu grupo do WhatsApp, quero ver o pessoal chegar do Minas Tênis Clube. Vem na recuperação a equipe do Minas, tome bola no Eric, bola cruzada. Vem no balanço, traz para a perna esquerda, vem no fundo do quadro, olha o cruzamento. Outra bola trabalhada para a equipe do Minas, que perde. É recuperação cara a cara, boa defesa. Rolou a bola, Luiz Camilo na devolução. Tinha o jogador joseense no domínio. A equipe de esquerda prefere encarar a marcação, vem levando. Olha esse chute cruzado. Chega a marcação, tentativa de ultrapassar a jogada. Vem a lance, agora a chance. Eric na área, de costas com gol, prefere rolar a bola. É a chance agora do Luiz Camilo. E aí o gol do Via, gol do São José. O São José amplia o marcador, 2 a 0. Tá lá, 2.